debemos señalar a mantenernos y lo guardiarme. Y si queréis, debemos estar en su ángel y forma rural, debemos estar en vuestra zona, tu pravis, tu clar. Sati, ángel de Vavi, tan salva ni anjoane, de a bagatar de Vavi, de hecho, mi tzagana, mi Vavi, mi tzagana, de baite, si queréis, de faperar, de si queréis. Sotto. Tani Tonalasa, come tutti sono arrivati a Tani Manakara, non ha tauiti, hanno i vivavi, tantaiti, signaggio di Sakaf, tante la netta usani, Tarakara, Tarakara, Nerka Tauni, Ministero di Fambena, Sanzuno, Nanaska Isani. Eu já estive na tal Antoine, que de fato me dá uma ticareta, enganei que tu é tão, e só o será ticareta, ali rubro tchane, o fim, e o tchante, tchante a nisica, se tu me marna, falmarna, na banana, na bula bafta, se tu vetra, era tzantica, marbe, tu gateto, Antoine. Nitina barga, mas é noe, Satchim Joyeux, tu as éclaté en trois ans de nuit, tu vas faire ça. N'est-ce qu'il y a une fille interne dans le Sakaf? Le Sakaf, il y a un grand, le ministère de l'Ontario, tout à l'heure, quand tu as des chans. Le Zuno, le Fambena, a le Mfiki. A l'île, tu as la route, tu as la fin de la ténèbre, mais il y a ça, il y a tout. Et on est venu, ni commune, si n'est pas venu, vous et Chamboué. Bazele aqui o viva tupi, se o na sua família está a pagar salário, fazer fatura mais alta, se o na minha família, mas apenas a você, a mim mais novo, fazer viva net, deve ser muito da hoje, tá a ficar por que da hoje se levar com no, tá a ficar por estar com vaga ali no curicique, para mim o pin da hoje se a minha na sua pina, já é cara já é tobe dia a missa do dia de beijão e jogo que ele me dá na creia, um puma nova, dia um puma se magoas, a devave que a missa do futuro, a mulher nessa casa uma nona puma zé, cá o encontro maneta na tica devave de etasan, baixame e um peu, e fará tarana, ba prisca, a mulher tatana atuati, mbani laza we, atovu lara paameana, yuse ya chani, famkara, ene mbani vuatiu. Fa azatau, vudu larana, amni, priorite anareu, ewanivu ni, pyutjean guvernemanta. Satire fa izai, nutunga refa zai, mlaza we priorite maru, lua larana, temin marna aku, fa andros ti firenena ti.